jogar mal assim. Ó, oh, esse aí também fica fora. Tá matou. Chora muito. Ah, cara bom, mano. Caralho, já ficou o round inteiro, mano. YouTube que serve, mano. YouTube passa a barra que serve, mano. Aqui, atrás do bagulho aqui, ó, pra esquerda. Ó, tem maestro, tá, tá, tem na garagem, maestro garagem. Deitou, boa. Maestro garagem embaixo. Caveira, caveira. Tá aqui, ele abriu um pixel, o Sator. Tentando ter mais tábua aqui, tá aqui no ping, tá aqui no ping. Fight. Subindo, oh, cara, subindo. Garagem, garagem em cima, garagem em cima. Tá na porta do rádio. Boa. Boa. Caralho, mano, eu ouvi na hora H, mano. Nossa, essa arma do bagulho é muito ruim. O FBzinho de AK na favela, pá. Pô, tá maluco, mano. Covid correu. Olha esse cara, mano. Que maluco doente esse aqui. Ah, era o cara, eu não atirei, mano. Eu não vi ele, velho. Tava escuro. Comeu bomba, comeu bomba, comeu bomba, comeu bomba. Salinha já. Boa. Tem esse pau ali, não, tá na porta da. Morreu, tem mais tava. Marcar ferro aí agora, em cada um marca um ferro. Aqui na ferro. Porta da ferro. Nossa senhora! Caralho, o FB é muito bom, mano. Mano, o FB é muito bom. Olha isso que ele faz. Meu Deus do céu. Onde?
caveira, subindo escada da caveira, subindo escada da caveira. Boa, pô. Outro lá. Já no fim. Johnny. Com você, Rick. Porta aí com você. Ele falou que não ia vir para ele, não? Ele falou alguma coisa? Recarregando! Se tiver fora da rádio, consegue me passar cal? Preciso de cobertura! Recarregando! Resta um inimigo vivo. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Não, eu vi o cara passando na esquerda. Aí eu falei, vou matar o da direita primeiro.